E a reitora da Universidade Estadual de Londrina está reunida neste momento com cerca de 50 estudantes que estão acampados na instituição. O encontro pode colocar fim à ocupação do prédio da reitoria. Ontem à tarde, Berenice Jordão evitou falar em reintegração de posse e disse que aposta no diálogo. Cerca de 50 universitários permanecem no prédio desde a noite de terça-feira. A reitora considerou que o recomeço das aulas na instituição está em risco caso os estudantes continuem acampados na reitoria da universidade. Nós temos toda a universidade e todas as universidades tiveram um prazo colocado pelo governo do estado de apresentar um novo calendário acadêmico para poder ter as tramitações subsequentes ao período de greve e atendimento a tudo que estava sendo reivindicado. Para que isso aconteça, eu tenho que convocar um CEP, um Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão, que vai minimamente dar prosseguimento ao calendário acadêmico e termos condições e possibilidade de estabelecermos qual é o calendário que deverá ser obedecido pela UEL daqui para frente. Estudantes querem que a reitora da UEL firme datas para atender uma lista de reivindicações, como a contratação de servidores para o restaurante universitário.